estamos aqui a orar e fazer uma instalação de um carregador elétrico. Ok. Vocês veem, já está feito. Aqui com um cabo novo. A instalação aqui para o 380. Finalizámos a instalação aqui com uma wall box de 380, mas também existe em 220. E depois vamos fazer então a experiência diretamente ligada ao carro. Vamos agora iniciar o teste de carregamento. Já disparou. Vamos ver agora no carro. Carrega aí para abrir. As portas abriram-se. E vamos aqui. Então o carro está a carregar, só que ele tem uma potência máxima de 11 kW. É por isso que não apanha mais. Mas a potência da carga... na saída da caixa da borne é a 22 kW, só que o carro só apanha 11, é por isso que está aqui marcado 10, porque há sempre 1 kW mais ou menos que é perdido por causa do sistema do carro. Ele agora está a 88% de carga, e para finalizar a carga ainda precisa de 1 hora e 2 minutos.